Olá amigos, quem fala é o professor Robson Vamonde, do site Procedimentos em e do projeto Bora para a Prática. Dando continuidade aqui no nosso curso de hardware e softwares para servidores, agora nós vamos falar aí sobre sistemas operacionais, sobre serviços de redes e vários softwares que eu posso estar tá implementando aí na minha infraestrutura, né? Vamos lá então, pessoal. Estamos numa etapa muito legal, porque nós já estudamos aí toda a parte de hardware de servidor, já vimos todas as tecnologias que ele pode estar oferecendo aí para o nosso negócio, mas vale lembrar que o hardware sem um sistema operacional, sem os softwares, não tem utilidade. Então eu, eu preciso de algo para deixar ele produtivo e funcional. Então vem aquela diferença básica, né, pessoal? A diferença do hardware e do software, né? Qual a diferença desses dois? Então a gente estuda aqui basicamente que o hardware é toda aquela parte palpável, né? Aquela que sinceridade quando dá problema a gente chuta, né? E o software é toda a parte lógica que também quando dá problema é a aquele que a gente xinga, né? Esses dois recursos juntos, pessoal, traz a vida ao computador. Então ele se torna produtivo. Para quê? Para nós pessoas poderem utilizar ele, é, fazer nossas planilhas eletrônicas, nossos, mandar nossos e-mails, compartilhar fotos aí em redes sociais e se tornar um equipamento produtivo para o nosso dia a dia muito legal, né? então para isso nós foi criado a arquitetura do sistema operacional que dá vida aos componentes de hardware, né? então nós temos ali na arquitetura básica nós já temos o nosso próprio hardware e já tem um software ou um, um sistema operacional bem pequenininho que é a BIOS que é o sistema básico aí de entrada e saída, então ela que controla basicamente aí todas as requisições de hardware. Vo em volta da BIOS do nosso hardware nós temos aí o nosso núcleo, né? também conhecido como em volta do kernel nós temos os nossos softwares depois nós temos o nosso best shell que são os interpretadores e nós usuários né que mandamos aí requisições para o interpretador que solicita para os programas que manda essa informação para o sistema operacional que é o kernel que é o núcleo que manda tudo isso daí para o nosso hardware né então é onde que ele traz a resposta de arquivos que estão no HD ou quando a gente manda imprimir ou da nossa saída padrão aí que é o nosso monitor todo resultado. Então essa daqui é uma arquitetura de sistema operacional básica, independente a plataforma que você vai estar tá utilizando, né? Então para isso nós temos os sistemas operacionais clientes. Então a gente separa o um mundo de sistemas operacionais para clientes e para servidores, né? Cada um dentro da sua organização tem uma finalidade diferente. O mais famoso de todos aí também é o sistema operacional Microsoft, né? Então ele é bem antiguinho desde 1985. Hoje nós já estamos com a versão do Windows 10, para cliente, mas nós temos aí no Linux também várias derivações e versões de Linux temos o Mac, temos um antigo novel que foi comprado hoje pela Suzy, versões de BSD NetBSD, OpenBSD e sistemas operacionais aí também desenvolvidos pela IBM então são é, sistemas que vão dar vida ao seu computador aí que você vai utilizar ele como cliente para poder acessar recursos da rede e o Windows 10 né então nós estamos numa família aqui bem interessante o Windows 10 veio é, para revolucionar e hoje ele se tornou um sistema unificado né uma única plataforma para todos os recursos computacionais ou de interação desde uma TV até um smartphone até uma placa de automação até os tablets notebooks aí e computadores então é um sistema único para todas as plataformas é o sistema que a Microsoft hoje está investindo né então já desde a geração dos primeiros sistemas operacionais aí a Microsoft vem evoluindo bastante o Windows 10 tirando seus probleminhas suas lentidões e travamento ele ainda com certeza vai evoluir cada vez mais aí no dia-a-dia Cada vez mais vai ser implementado aí como cliente em nossas redes, mas também não vale. É, não vamos esquecer, pessoal, que o Linux também está crescendo muito, né? Se você já fez aí meu curso é de Ubuntu desktop de Linux Mint, já estou falando bastante sobre ele. E nos últimos anos a Canonical investiu muito aí no sistema operacional Ubuntu, né? Ele também tem versões para é, notebook, para tablet, para smartphone, para TVs, para vários sistemas aí para automação também residencial ou industrial. Então também é um sistema que cada vez mais está chegando nos desktops, então nos nossos clientes. Hoje de Linux em desktop já é uma realidade, pessoal. Mas vamos lá. E nós temos as versões para servidores também, pessoal. Uh, no mundo Linux, qualquer distribuição, seja ela desktop. Ela pode se tornar servidor, mas não é indicado. Então, nós indicamos aí trabalhar com versões próprias de servidores. Se for da Canonical, já tem a versão do Ubuntu Server. E a Microsoft também tem aí suas versões de um Windows Server. Hoje nós já estamos na versão 2016. Mas ainda tem. Muita empresa rodando 2008, 2012, por aí Nós temos a Red Hat também E os FreeBSDs, OpenBSDs E os sistemas ZOS também desenvolvidos aí Pela IBM, então são sistemas operacionais Que você vai estar tá instalando e configurando Aí no seu servidor Qual a diferença básica em relação a um Desktop uh, Servidores oferecem recursos De redes e muitas vezes Nas versões de desktops Você não tem, por exemplo, ah, um servidor DHCP, um servidor de DNS, um servidor de autenticação e centralização de usuários, de contas de usuários na sua rede, um servidor de arquivo dedicado. Então, esse vai ser a função básica desses sistemas operacionais para servidores, seja ele Microsoft ou seja ele Linux para sistemas operacionais GNU/Linux nós temos várias empresas e também várias distribuições aqui eu tô citando algumas que são fortes aí no mundo corporativo como o SuSE é uma distribuição muito forte hoje recentemente ela comprou a Novell então integrou todos os recursos de network de infraestrutura para grandes empresas uma famosa aí no mundo Linux que é a Red Hat então ou, soluções corporativas é, empresas de grande Porte adotam muito o Red Hat, que também é o SUSE, também é derivado do padrão Red Hat, né? Uh, e o Ubuntu, agora, né, que se tornou muito forte com a versão Ubuntu Server. Todas essas distribuições Linux pessoal elas se tornam fortes porque tem uma empresa por trás, então geralmente você fecha com eles um contrato aí de suporte junto com eles para poder manter a sua missão crítica. Né? Não quer dizer que uma, outras distribuições, como o Debian, o um Slack ou o próprio CentOS, também você não possa implementar na sua empresa. A diferença aqui é que você tem uma empresa por trás que vai estar tá te ajudando, todo o suporte aí, todo o LSA para uma implementação. De grande porte, né? Muito legal. E Microsoft também, né? Vocês têm a versão 2008R2, 2012 R2 e 2016, né? A última versão aí lançada pela Microsoft, né? Então são sistemas que já estão preparados aí para atender a demanda e a carga de processamento em empresa, seja de pequeno, médio e grande porte. Todas as versões já estão projetadas para cloud já, então fazendo toda a integração aí do seu sistema interno dentro da sua empresa, né? Então são esses sistemas operacionais, seja GNU/Linux ou Microsoft, que você vai estar implementando aí no seu hardware de servidor para poder atender aí toda a necessidade da sua empresa de serviços de rede. Então nós vamos dar uma paradinha aqui, pessoal, porque agora nós vamos falar sobre os serviços de redes. Tudo que vocês podem estar implementando aí na sua empresa, sendo open source ou também proprietário. Então eu vou estar mostrando aqui para vocês várias soluções, né? Então pessoal, nunca esqueça do meu lema: bora para a prática. Sucesso sempre. Abraço.